embarbe água no rochedo. Teve o jogo, corre campo e não tem medo. Vou pedir ao Criador que derrame seu amor aos nossos guias, é o nosso babalaô. Aos nossos guias, é o nosso babalaô. Aos nossos guias, é o nosso babalaô. Filho de Temba, bebe água no rochedo. Filho de Ogum, corre campo e não tem medo. Bebe água no rochedo. Filho de Ogum, corre campo e não tem medo. Vou pedir ao Criador que derrame seu amor aos nossos guias, é o nosso babalaô. Aos nossos guias, é o nosso babalaô. Aos nossos guias, é o nosso babalaô. De Pemba, bebe água no rochedo. Filho de Ogum, corre campo e não tem medo. Bebe água no rochedo. Filho de Ogum, corre o campo e não tem medo. Vou pedir ao Criador que derrame seu amor aos nossos guias, é o nosso babalaô. Aos nossos guias, é o nosso babalaô. Vamos chegando, vamos compartilhando. Ele está chegando agora, eu sou o Pai Wagner de Baralanã, sacerdote de Umbanda Sagrada aqui em Badaragô, magista pela Goetia Salomânica. Fizemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Trabalhamos pela Umbanda, pela Quimbanda, pela magia negra, bruxaria e pela demonologia salomânica. Estamos aqui hoje para ajudar vocês, orientar vocês, lembrando a todos... O celular está um pouco estranho hoje... Lembrando a todos, acima de 300 compartilhamentos, estamos começando essa live maravilhosa. Então compartilhem no máximo de grupos que vocês conseguirem. Tome cuidado. Ó, balarão! Se eu trancar, tá certo. Estamos aí com 33 pessoas ao vivo pelo Facebook. Sandra, tem que compartilhar para ser respondida, Sandra. Débora Dutra também. Vamos compartilhar, gente. Saravai Ansan. Eparre. Sarava Oiansan. Eparrei, minha mãe. Minha do vento e da tempestade. Do vento e da tempestade. Rasgando as nuvens, brilhou no céu o raio que sua espada mandou. Veio pra acabar com as amarguras, num relampeio Santa Bárbara chegou. Rasgando as nuvens, brilhou no céu um raio que sua espada mandou. Veio pra acabar com as amarguras, num relampeio Santa Bárbara chegou. Guerreira fiel, as leis de Oxalá, de Aruanda traz a luz, a justiça de brilhar. Guerreira fiel, as leis de Oxalá, de Aruanda traz a luz, a justiça de brilhar. A mata e o pouco a tempestade, um rio transbordou, vento soprou, no
mar, grandes ondas poderosas. Tome cuidado, é o barra vento vingador. A mata e o pouco a tempestade. Um rio transbordou, vento soprou. O mar, grandes ondas poderosas. Tome cuidado, é o barra vento vingador. Por quê? Guerreira fiel, as leis de Oxalá. De Aruanda traz a luz, sua justiça de brilhar. Guerreira fiel, as leis de Oxalá. De Aruanda traz a luz, sua justiça de brilhar. Lavando para as corredeiras todo mal que aqui na terra encontrou. Santa Bárbara, estrela que ilumina nossas vidas com todo o seu esplendor. Levando para as corredeiras todo mal que aqui na terra encontrou. Santa Bárbara, estrela que ilumina nossas vidas com todo o seu esplendor. Guerreira fiel, as leis de Oxalá. De Aruanda traz a luz, sua justiça de brilha. Guerreira fiel, as leis de Oxalá. De Aruanda traz a luz, sua justiça de brilha. Vamos lá, vamos compartilhando, gente. O compartilhamento de vocês é muito importante para manter a live em pé. E se a live for boa, daqui a pouco eu entro de novo ali, ó, depois das quatro. De Aruanda traz a luz. Marquem consulta pelo WhatsApp, gente. Se tem um problema para resolver, a gente está aqui para ajudar vocês, orientar vocês, alinhar a vida de vocês. Só depende de vocês, gente. A gente não pode obrigar ninguém a ser feliz, mas se você procura a felicidade, eu estou aqui hoje para te ajudar, gente. Trabalhamos pela Umbanda, pela Quimbanda, pela magia negra, bruxaria e pela demonologia salomônica. Setenta e duas pessoas ao vivo pelo Facebook. Vamos fazer essa live chegar a 200 pessoas agora ao vivo pelo Facebook. Vamos lá, compartilhe num monte de grupos públicos. Eu não sou daqui, marinheiro só. Marinheiro só. Marinheiro só. Marinheiro só. Marinheiro só. Marinheiro só. Sou da Bahia, de São Salvador. Ô marinheiro, marinheiro, quem te ensinou a nadar? Ou foi o tombo do navio? Ou foi o balanço do mar? Ô marinheiro, marinheiro, quem te ensinou a nadar? Ou foi o tombo do navio? Ou foi o balanço do mar? Lá vem, ele vem faceiro, todo de branco, com seu bonezinho. Lá vem, com seu bonezinho. Ô marinheiro, marinheiro, quem te ensinou a nadar? Ou foi o tombo do navio? Ou foi o balanço do mar? Salve a marujada, gente, salve os marinheiros, espíritos que vêm até a Umbanda trabalhar na linha de Iemanjá, fazer a caridade. Salve todos os marinheiros, os marujos da Umbanda.
sou daqui, marinheiro só. Marinheiro só. Marinheiro só de São Salvador. Eu não tenho amor. Eu sou da Bahia, de São Salvador. Ô marinheiro, marinheiro, quem te ensinou a nadar? Ou foi o tombo do navio? Ou foi o balanço do mar? Marinheiro, marinheiro, quem te ensinou a nadar? Ou foi o tombo do navio? Ou foi o balanço do mar? Lá vem, lá vem. Todo de branco. O pai vai ajudar vocês a compartilhar. Seu parceiro. Ô marinheiro, marinheiro. Tombo do navio. Ou foi o balanço do mar? Tamo aí com 100 pessoas ao vivo pelo Facebook. Caiu pra 96, gente. Geral eu não respondo. Gravidez eu não respondo. Traição eu não respondo. Saúde eu não respondo. E nem espiritualidade, gente. Ao vivo pelo Facebook, pergunta objetiva, nome completo e data de nascimento. Esqueçam de escrever texto. Quer escrever texto? Escreve um livro. Conte a sua vida num livro, não conte para mim, porque eu tô aqui para falar sobre a sua vida. Muito longe daqui, mora um homem diferente, da ganga do Tiriri. Ninguém sabe me dizer, já foi capitão do mato, se chamou Gumegê. Facebook não tá deixando eu compartilhar. Vem levantando Egum, tirando da escuridão. Se chamou Gumegê. Já rompeu a aurora, vem chegando Gumegê. Ele é o Gumegê para todo mal levar. Ele é o Gumegê para todo mal levar. Ele é o Gumegê para todo mal levar. Saravá. Rompeu a aurora, vem chegando o Gumegê. Tem que compartilhar para ser respondido, gente. Não adianta estar na live e não compartilhar. Tira todo o embaraço, ele vem de armadura, de capacete de aço, se tiver lá no conga, para toda a sua banda. Já saravei meu pai, Gumegê lá de Aruanda. Meu namorado sumiu desde ontem, meu Deus do céu, onde que ele tá? Ele se foi. Acima de 300 compartilhamentos, tô começando essa live maravilhosa. Ele é o Gumegê para todo mal levar. Já rompeu a aurora, vem chegando o Gumegê. Botar um pouquinho mais baixa a música. Ogum do Cruzeiro, saúde, eu não respondo, Mary. Tem gente vendo uma loira de branco no trabalho? Gente, pra descarregar espírito tem que vir na sessão. Pelo telefone eu não despacho loira de branco. Não é a loira do banheiro? Ou é a noiva da estrada? Ô Josiane, explica a tua pergunta, mulher. Tá vendo espírito? Débora Maciel, primeira vez, seja muito bem-vinda. Tatiane Corrêa, muito obrigado pelo carinho, por compartilhar.
Vida amorosa, coloque se é casado ou solteira, gente. E compartilhe a live para ser respondido. A Ingrid Rodrigues. Tem reconciliação com a Pamela. Ingrid Rodrigues. Ingrid Rodrigues e a Pamela. Tem possibilidade de reconciliação, filha. Tem possibilidade. Só tem obstáculos. Tá na hora de abrir os caminhos para vocês serem felizes. Gabriel Ferreira. Será que vem amor esse ano, Gabriel Ferreira? Gabriel Ferreira. Ogum é tata no ai, ai, ai. Gabriel, teus caminhos estão um pouco fechados para o amor, meu filho. Está na hora de fazer uma boa abertura de caminho, principalmente com o povo de Pombogira, para trazer essa pessoa maravilhosa que você tanto procura. A Flor de Lótus é o atacado. Flor de Lótus, seja muito bem-vindo. Nathalie Sagreiro, compartilha a live do pai em Portugal, que nem tu fez ontem. O Gunhê, o Gumegê, Igor Lottman, coloca a pergunta bem objetiva. A Maria Sena, ela tá separada. Marília Sena, Maria Sena, vem amor pra Maria Sena. Oi, pra falar com algum Meji, mensageiro de Oxalá. Maria Sena, não vejo amor vindo pra ti, minha filha. Pelo contrário, vejo obstáculos e cargas na tua vida amorosa, filha. Josiane Souza, tem falsidade no trabalho? Josiane Souza, a mulher da loira de branco. Josiane Souza. Josiane Souza. Josiane Souza. Josiane, pai Ogum pedindo para fazer uma segurança no trabalho. Bastante gente falsa, bastante intriga, bastante inveja e porrinha. Isso está atrapalhando muito o teu desempenho profissional. Pode atrapalhar também teu emprego, filha. Kátia Aparecida, vida amorosa casada. Kátia Aparecida da Silva. Kátia Aparecida da Silva. Oi, pra falar com algum Mege, mensageiro de Oxalá. Kátia Aparecida da Silva, vida amorosa casada. Minha filha, teu casamento tem tudo pra dar certo. Vocês têm um crescimento maravilhoso. Principalmente agora no ano de 2022, onde Mãe Oxum vem derramando todo o seu manto sagrado e povo de Exu abrindo os caminhos. Jesus te ama, prefira a minha mulher. Mas agora eu vou estar deixando o barbudo me amar. Até tirei a barba, vou estar deixando o barbudo me amar. Prefiro a minha mulher. Dale, dale! Cántale, cántale a Santa Sacue, a nuestra diosa morena, a la niña de todo el pueblo gitano. Vamos lá, gente, que ó, arriba! Quem tem pressa vai na frente, eu nasci para esperar. Quem quiser chorar, que chore, eu nasci, foi pra cantar. Minha vida é a rua, meu país é a lua. Por quê? Sou amante cigano, a liberdade lua. Minha vida é a see you.
minha morada nos mares do norte do sul. Ariô, meu povo, ariô, ariô! Dale, dale! Sara Maria Sara, rainha do manto azul, guarda minha morada nos mares do norte e do sul. Ariô, meu povo, ariô! Uma música bonita do povo cigano, gente. Oriô, meu povo. Povo do ouro, povo da riqueza, povo da felicidade, o povo da fartura. Lucas Pereira, alguém em meus caminhos. Ele tá solteiro, Lucas Pereira. Ô, lua. Lucas, tem uns probleminhas, principalmente na tua vida amorosa, filho. Teus caminhos estão um pouco trancados, tem vestígio de feitiço, principalmente na parte do amor, para tu encontrar essa pessoa bacana. Gabriel Ferreira, o pai já te respondeu. Fran Castro, um conselho. Ô, lua, Fran Castro. A Cibele, tem que compartilhar para ser respondido. Em cima de um frio chão, ô lua, ô lua, ô lua. Fran, os caminhos totalmente abertos para a felicidade e para a prosperidade. Pai Ogum guiando teus caminhos rumo ao crescimento, filha, crescimento. Um novo recomeço na tua vida, principalmente no lado profissional em 2022. Júlia Rodrigues, vou conseguir mudar de apartamento esse ano? Júlia Rodrigues, cima do frio, o chão. Ô lua, ô lua, ô lua, ele é o dono da rua. Júlia Rodrigues, Júlia, o apartamento tem obstáculos para mudança, minha filha. Tem obstáculos atrapalhando esse novo recomeço, essa nova morada. Essa morada com prosperidade, com amor. Tem obstáculos, filha. Tá na hora de tirar esses obstáculos da tua vida. Em cima de um frio chão. Ô lua, ô lua. Tem que compartilhar, gente, pra ser respondido. A Cibele não tá compartilhando. Josineide Amaro. Vida amorosa solteira, Josineide. Não tranca a rua. Ô lua, ô lua. Josineide Amaro. Josineide, um novo recomeço na tua vida amorosa, minha filha. Mãe Iemanjá pedindo para tu centralizar teus pensamentos, pois essa pessoa já está chegando na sua vida. Um relacionamento com prosperidade, filha. Amor e união. Maria Sena, já te respondi, mulher. Dá oportunidade para outra lá e compartilha. Josele Machado, sentimental solteira. Eita, mulher sentimental. Josi, tá sofrendo, minha filha, por amor, tu tá com cortes na vida amorosa, filha, obstáculos nos teus caminhos, por isso você ainda tá solteira. Maristela, Cristina dos Santos, financeiro vai melhorar. Maristela, Cristina dos Santos, será que o financeiro melhora, filha? Maristela. Não, minha filha, tu tá com feitiço bloqueando o teu financeiro, cortes na prosperidade, bastante inveja e intriga em cima do seu dinheiro, filha. Tá na hora de tirar isso da tua vida, pois isso está atrapalhando o seu crescimento, filha. Raíssa Gomes, coloca a tua pergunta, minha filha. Eu sou tarólogo, não sou adivinha. Lúcia da Rosa, financeiro.
Lúcia da Rosa Financeiro. Lúcia da Rosa Financeiro. Minha filha, tu tá com cortes no teu financeiro. Seus caminhos estão totalmente trancados para a prosperidade. Portas fechadas, Pai Bará diz. Oxóssi, cortes na fartura. Ogum indicando cortes e obstáculos em seus caminhos. Raíssa Gomes, me ajuda a te ajudar no quê, minha filha? Coloca a pergunta, minha filha. Vai dar mais uma pitada aqui, ó. Pai gosta de dar uma pitada. Meu parto que está próximo será normal ou cesárea? Marca a consulta que eu te aviso. Gravidez eu não respondo ao vivo. Mônica, casada ou solteira? Yara Barbosa Pereira. Yara Barbosa Pereira, solteira. Vida amorosa, Yara Barbosa Pereira. Ô, Gunhê, meu pai. Yara Pereira Barbosa, vida amorosa, solteira. Yara. Yara, tu tá com cortes, principalmente na vida amorosa. Bastante coisa do passado se fazendo presente no seu presente e atrapalhando o seu futuro. Povo de Exu confirma e Pai Oxóssi mandando tu esquecer o passado. Tem obstáculos na tua caminhada rumo ao amor, filha. Tatiane, uma pergunta por pessoa, minha filha. Vilmar, um conselho para Vilmar. Vilmar, um conselho. Vilmar, crescimento para ti em 2022, um novo recomeço, principalmente na prosperidade e no amor. Ué, tá solteiro de novo, homem? Povo de Exu, confirma isso, te foque um pouco mais na espiritualidade, Pai Ogum pedindo. Novo recomeço no amor, mas tá namorando, guri. Tá de ser vergonhice, ô pegador. Tô brincando. Aline Toledo, tem chance de dar certo com o Bruno? Se não der certo com o Bruno, pega outro, filha. Aline Toledo. Mãe Oxum confirma que sim, minha filha. Ô, relacionamento que tem crescimento, mas tem também inveja, intriga e obstáculos. Adélita Alves de Oliveira, vem alguém? Adélita Alves de Oliveira tá solteira, tá sofrendo por amor, Adélita. Tá vindo o inverno, vai dormir sozinha, minha filha. Adélita Alves de Oliveira tá passando por uma fasezinha ruim, minha filha. Um rapaz acabou trancando teus caminhos rumo ao amor, povo de Exu me confirma. Vestígios de feitiço na tua vida, minha filha. Tá fazer uma boa quebra de demanda para estabilizar essa tua vida, tu encontrar essa pessoa maravilhosa que tu tanto procura, filha. Gente, tem que compartilhar para ser respondido, não adianta chorar. Ó, o Bruno. Bruno respondeu, com certeza. Bruno, tu e a tu vai ter, ó, tu e a Aline vão ir pra frente, Bruno. Ana Vitória Farias Rezende, tá conhecendo um cara, tá ficando, o amor é tão bonito. Ana Rezende, será que vai dar certo esse amor? Ô, Gunhê, meu pai. Ô, Gunhê. Olha, tem tudo para dar certo, minha filha. Vai ter altos e baixos, se controlem. Evitem brigas, pois o relacionamento de vocês tem tudo para ter um crescimento bom, bonito e maravilhoso. Olha, o Sérgio Pacheco deu risada ali, ó. O Bruno ao vivo se declarando para a Aline. O Bruno também torce para tudo dar certo. Maria Sena, se não escutou, olha a live Deus o começo, mulher. Eu não sou papagaio para estar repetindo. Mônica Lima, vida amorosa solteira. Mônica Lima. Mônica Lima, vida amorosa solteira. Mônica, teus caminhos estão totalmente abertos para o amor. Vem um amor de distante para ti, de novos horizontes. Uma coisa do passado que vai se fazer muito presente no seu presente e vai ajudar a construir o seu futuro, filha. Prosperidade pro casal. Camila Santos, minha namorada Andréia me trai. Traição não respondo ao vivo, gente. Gente, tem que compartilhar a live em grupos públicos para ser respondido. Ana Carolina, coloca a pergunta. A Aline Cristina Hanequim e o Marcos Ribeiro. Ele está na farra ou quer voltar? Será que o Marcos quer voltar, Ana?
Ana, não vejo possibilidade de volta. O rapaz está aproveitando a vida. Está comemorando a separação. Fazer uma amarração, filha. Fazer uma amarração e trazer ele nos teus pés. Que nem um cachorrinho. Cristiane Santos, casada. Cristiane Santos, casada. Cristiane Santos, casada. Ô, Gunhê, meu pai. Cristiane Santos, casada. Cristiane, teu casamento tá balançando, minha filha. Tem cortes na vida amorosa, cortes na sua casa, fasezinha ruim chegando, balançando o financeiro e a saúde. Muito cuidado. Tem uma mulher que tá entrando dentro da tua casa ali, tá semeando a sementinha do mal, largando uma coisinha nos cantinhos da casa ali. Isso tá atrapalhando a tua vida, filha. É, Raíssa Gomes, não me lembro o que eu te respondi. Cadê os compartilhadores, gente? Ô, Guinha, meu pai, foram tudo tomar café. Me ferrei. Ana, vamos trazer ele de volta, para de chorar. Emília Santana, para de chorar, coloca a pergunta, mulher. Manu Guski, casado ou solteira? Ô, Delfina Nunes, seja muito bem-vinda. Paola Moreira, compartilha. Neireide Alencar, não conseguiu compartilhar. Odete Alves, compartilha, mulher. Érica Freitas, compartilha. Neireide Alencar, não adianta colocar a pergunta, tem que compartilhar, mulher. Arleide Souza, compartilha. Maria Sena, já te respondi. Cida Fernandes, compartilha. Aline Alencar, coloca a pergunta. Cristiano Romão, compartilha. Andrei Oliveira, compartilha. Marcelo da Silva, compartilha. Elizabeth Sofia, compartilha. Paola, compartilha. Enquanto vocês compartilham, eu fumar um cigarro. Tem muita gente que não é compartilhador na minha live. Estamos aí a quase 200 pessoas, meu Deus do céu. E o povo não compartilha. Arbita! Ainda numa reza bonita, é. Ogum Acariô. Ogum é meu pai. Existe? Dá um cigarro aí, vem aqui em Santa Catarina que eu te dou um cigarro, Cristiano. Vamos fumar um Marlboro vermelho. Ô, Guinha, meu pai! Ô, Guinha, pataco de algum! Ê, ô, Guinheiro! Vamos chegar a 200 agora, ao vivo no Facebook. Vamos chegar a 200. Vamos chegar a 200, gente! 162, 165. Ô, Guinha, meu pai! Pataco de algum! 168. Vamos, gente, vamos, compartilhem. Compartilhem, pois o compartilhamento de vocês é muito importante. Chegando a 200, vamos fazer uma foto aí, ó. Faz uma selfie. 170, falta 30 para 200. Compartilhem. Ô, Guinha, meu pai. Um abraço para o Denner e o Kleber. Um salve pro pessoal aí, gente. Tamo quase, gente. Falta 30 para 200. Tem o WhatsApp, minha esposa tá postando meu WhatsApp aí, gente. Ô, Guinha, meu pai! Ô, Guinha, pataco de algum! Vamos, compartilhem a live, gente. Oh,
Seja bem-vinda, mãe Sueli. William Volge, axé, meu irmão. Não me esqueci de ti, não me esqueci de ti, William. Acredito que hoje e amanhã dá uma acalmada ali, o pai já joga ali pra ver teus guias. Como é que tá a rota do sol aí? Tá muito frio, muita chuva? Ô, Gunhê, meu pai. Solange Marques, cria vergonha, compartilhe mais grupo, mulher. Ô, Gunhê, meu pai, vamos compartilhar, ô, Gunhê. Aqui a chuva tá pegando também, gente. Ô, oh, muita chuva no Santa Catarina. Então, maior, quase chegando a 200, hein, gente? Tá difícil chegar a 200. Jane Muki, compartilha, mulher. Mostra o Muki, compartilha. Ô Guanir, em casa Jó. Ô Guanir, em casa Jó. Araújo. Um abraço pra Fortaleza. Daiane Regina, um conselho. Compartilha a live que eu vou te dar um conselho maravilhoso. Jane Muki, vontade de largar a depressão. Saia dessa, mulher. Tô aqui pra te ajudar, Jane Muki. Ô, Gunhê, meu pai. Tatiane casada, Tatiane Mire Santos, casada, vida amorosa. Tatiane. Tatiane, vida amorosa, casada. Ô, Gunhê, meu pai. Tatiane, dá uma atenção pro teu casamento aí, minha filha. Tem pequenos obstáculos ali atrapalhando a união de vocês. Gente, a minha esposa tá colocando meu WhatsApp aí. Quem quiser agendar consulta particular, pode chamar no WhatsApp aí, vamos marcar consulta. Érica, pergunta se o Jonathan vai voltar, Érica. Será que o Jonathan volta, Érica? E agora, Érica? Vamos sorrir ou vamos chorar, Érica? Érica, será que o Jonathan vai voltar, Érica? Érica, só fazendo uma amarração, filha, tem feitiço de separação pro casal. Atrapalhando, e o Jonathan era um fiel companheiro. Do nada o negócio acabou, ele seguiu seu rumo e você até hoje não sabe o término do relacionamento. Daiane Regina, cria vergonha na cara, minha filha, vai lá e compartilha. Aline Alencar, não coloca texto, o pai não lê. Texto grande, o pai não lê. Boa tarde, Ara Marques. É o domingo, é o boa tarde do pai Wagner. Arriba! Patrícia Pinheiro, coloca a pergunta, minha filha.
A primeira vez é aquela música do Eduardo Costa. Luciana Pinto, boa tarde, Pinto. Meu filho de 21 anos tá transtornado. Compartilha que o pai vai responder o que tá acontecendo. A Luciana Pinto quer saber se ela vai conseguir emprego. Vamos lá, senhora Pinto. Ô, Gunhê, meu pai. Luciana Pinto, tem obstáculos, principalmente no financeiro, na parte de emprego. Algum tá confirmando cortes no teu caminho profissional, filha. Tá na hora de abrir os caminhos para você encontrar esse emprego maravilhoso que você quer, minha filha. Trazer o sustento para dentro de casa, ganhar uma coisinha para alegrar a sua vida. Por que meu filho tá revoltado? Não sei, compartilha que eu te falo. Cidinha, vamos compartilhar, mulher. Márcia, o Luiz Carlos tem outro, traição, não respondo, mulher. Odete, ao invés de botar emoticon, compartilha, mulher. Senhorita Linda Melo, que eu não sei teu nome, compartilha, mulher. Botar emoticon não vai responder tua pergunta. A Lana Reina Ferreira, finanças, Lana Reina Ferreira, financeiro. Minha filha, Lana, teu financeiro tá balançando, minha filha. Ô, fasezinha ruim chegando, obstáculos no teu financeiro, filha. Tá na hora de mudar isso, destravar os teus caminhos. Trazer o dinheiro pra dentro da tua casa, filha, que não tá entrando. Priscila Maria, um conselho, ela tá solteira. Priscila Maria, um conselho. Tá solteira, Priscila Maria, um conselho. Ô, Gunhê, meu pai, um conselho pra Priscila Maria. Isso aí, gente, me chama no WhatsApp que daqui a pouco eu tô respondendo todo mundo. Priscila Maria, teus caminhos estão totalmente abertos para a felicidade, filha. Você está pondo obstáculos. Nem tudo que reluz é ouro. O dia que tu aprender a olhar com esses olhos e não com esses, você vai encontrar o amor da sua vida. Jéssica Oliveira, tem volta com o Anderson. Jéssica Oliveira, tem volta com o Anderson. Jéssica Oliveira e o Anderson, tem volta? Não, minha filha. Feitiço de separação pro casal. Você tá vivendo essa fasezinha ruim, você não conseguiu se desapegar dele, porque no fundo você ama ele. Então tá na hora de trazer o teu bofe de volta, filha. Trazer o amor da tua vida pra tua vida. Tá esperando o quê? Vamos fazer uma amarração. Vamos abrir os caminhos para vocês serem felizes. Viverem felizes. Tu dizer, esse homem é meu. Não é de mais ninguém. Ô, Gunhê, meu pai. A Dara pergunta se tem reconciliação com o pai da filha dela. Dara. Tem possibilidade de reconciliação, tem, minha filha, mas não vai ser fácil. Não vai ser fácil. Tá na hora de fazer um adjuntor ou uma união aí pra juntar o casal de novo. A Delfina Nunes, será que o pai dos netinhos dela vai deixar? Ô, João, bloqueado. A Delfina, será que o pai dos netinhos dela vão deixar ela em paz? Delfino já foi bloqueado. O outro ali que tá falando. Delfina, um novo recomeço que não vai ser fácil na vida de vocês. Vai ter obstáculos, o cara ainda vai incomodar vocês. Hoje eu tô só bloqueando, quem incomoda eu bloqueio. Toda proteção, porque sou das almas, essa é minha missão. Cadê os compartilhadores, gente? Daiane Regina, casada ou solteira? A Ellen Moldzek, vou conseguir um emprego. Ellen Moldzek. Sobrenome legal, Moldzek, Ellen. Vou conseguir um emprego? Não, minha filha, tu tá com cortes, principalmente na parte de emprego, no profissional.
Delfina, vamos trazer, vamos afastar esse cara de vocês aí. Vamos afastar esse teu genro aí que tá só enchendo o saco, incomodando, atrapalhando a tua vida. Indy, graças a Deus, ufa, obrigado, glória ao Pai. Minha mensagem não tá sendo entregue, manda um WhatsApp que chega mais rápido. Quais as intenções do Rafa comigo? Compartilha que eu te falo, Elizabeth. Exu Odara. Daiane Regina, solteira, vida amorosa. Daiane Regina. Daiane Regina, vida amorosa, solteira. Daiane Regina, vida amorosa, solteira. Tem alguns cortes na tua vida amorosa, minha filha, por isso que você tá solteira. Tem pequenos obstáculos no teu caminhar. Jane Mucchi. Meu filho, Jane Mucchi. É que tem um filho perturbado. Jane Mucchi. Jane Mucchi. Jane, você é de religião, vocês viviam bem. Do nada a criança começou a incomodar, virar o diabo dentro da tua casa. Tu tá com obstáculos. Povo de Exu confirma que tem feitiço na vida de vocês pra enlouquecer o garoto. Natan, Nora, você é da Arábia? Não, eu sou do Brasil, Santa Catarina. Mas tô aqui pra te ajudar, ô senhorita, ô senhor. Ele é o darado na sua gargalhada, que tem fé em trancar a rua, só pedir que ele dá. Thaís Coutinho, financeiro. Thaís Coutinho. Thaís Coutinho, financeiro. Minha filha, teu financeiro tá balançando, tem obstáculos. Por isso você não consegue um recomeço, principalmente na tua vida financeira, o crescimento, ver o dinheiro na tua mão. O Gu Júnior deu de costa. Tá dando de costa, meu filho? Cuidado, quando vê você gosta de dar ré no kibe. Cleia Souza, vou conseguir um emprego, Cleia Souza. Daiane Regina, me chama no WhatsApp. Cleia Souza, vou conseguir um emprego. Ogum confirma que sim, minha filha. As coisas estão balançando, mas vão começar a se encaminhar e você vai conseguir esse emprego que você quer. Sandra Regina Pereira de Canela, no amor, casada ou solteira, mulher? Yara Marques, vou me separar do meu marido, Yara Marques. Yara Marques, vou me separar do meu marido, Yara Marques. Será que a Yara Marques vai separar do marido dela? Vejo alguns atritos, Yara, principalmente no seu casamento. Vocês estão com um feitiço de separação nos caminhos de vocês. Acredito que do jeito que está andando o casamento de vocês, vem uma separação, minha filha. Rude Loss, compartilha com o Pai de Responde. Como faço? Me chama no WhatsApp, mulher. A Jane Mucchi, a minha esposa, está colocando meu WhatsApp. Se não conseguir printar o meu WhatsApp, entra na página Pai Wagner de Baralanã, embaixo da foto de um cara barbudo, feio, que é o diabo, é eu. Clica lá no link, lá que é no meu WhatsApp particular. Fazer uma quebra de demanda, tirar esse feitiço da vida do teu filho e da tua, mulher. E vamos dar uma atenção para a religião, que tá de religião, mulher. Sandra Pereira, compartilha, mulher. Sou de Canela, que bom para ti.
mas sem compartilhar.